Então, vamos lá. Ó, aqui eu já tirei aqui a parte de cima, certo? Parte do cilindro, tirei cabeçote, certo? Para tirar a tal situação do vazamento. Devido isso daqui, ó. Tava pegando aqui, ó. Ó. Olha como que ele fica, ó. Aí tem que dar uma desgastada aqui e resolver o problema. Mas vamos lá, ó. Aqui o cabeçote tá bom. Então no caso aqui a situação seria só o vazamento, certo? E aí, vamos lá. Aqui a opinião aqui seria o que? Toda vez que você for tirar o cilindro de uma moto, você deixar o pistão no lugar, entendeu? Para evitar de futuramente você tá montando e ele vier a fumar, entendeu? É sempre bom deixar o cilindro no lugar. Então vamos lá que nós vai terminar esse vídeo. A hora da montagem. A hora da montagem. A junta tá aqui também, ó. E vamos lá. Se vocês puderem curtir e compartilhar, vai ajudar muito o canal.